Anvisa liberou hoje a distribuição de todos os lotes dos alimentos com soja da marca Ades, produzidos em Pouso Alegre, Minas Gerais, exceto o suco de maçã. A decisão da agência é baseada em um relatório da Vigilância Sanitária Estadual. De acordo com a inspeção dos fiscais, o consumo dos alimentos produzidos no local não representa risco. No mês passado, a linha de produção havia sido suspensa pela Anvisa por causa da contaminação de um lote de suco de maçã. Com produtos de limpeza.